Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Sequelas de um AVC. Você que é novo por aqui, venha fazer parte do canal, inscreva-se, deixe o seu like, comente, que é muito importante para mim. Estive distante, me perdoe a ausência. Hoje trago uma dica super prática para descascar alho com apenas uma mão. Vamos?